Aqui, graças a Deus, estamos bem. Hoje é domingo. Levantei, já fiz bastante coisa aqui em casa, tomamos o nosso café. Hoje eu vou gravar o nosso almoço de domingo, vou caprichar. E eu quero falar para vocês que o mês se inicia, hoje é 1º de outubro, né? O mês passado eu estava esperando a minha mãe, ela não veio, fiquei muito triste, gente. Vocês viram aí que eu reorganizei o quarto de visita, montei cama nova, colchão novo, travesseiro novo, deixei tudo impecável para esperar minha mãe, mas infelizmente ela não veio, gente. A minha mãe não veio. Eu não moro perto da minha família, né? Então, quando alguém da minha família se prepara, se programa para vir para minha casa, eu fico muito feliz. Mas infelizmente ou felizmente não deu para minha mãe vir agora mês passado, né? Foi mês de setembro. Ela tem que resolver algumas coisas lá que não depende somente dela, né? Assinatura, documentação. Então eu acabei entendendo, né? Mesmo triste, mas aí eu conversei com meus irmãos, eu falei para eles e com ela também, falei: ah, deixa ela resolver tudo bonitinho, tudo certinho, porque quando ela vier também, ela fica aqui mais tranquila, né? Porque eu quero que a minha mãe venha para a gente curtir bastante aqui na minha casa. Também vou querer levar ela em alguns lugares aqui na cidade mesmo, por aqui, para ela conhecer. E eu quero que ela venha bem tranquila. Então, como está começando aí o mês, vamos aguardar que dê tudo certo, que a minha mãe venha para minha casa, gente. Que eu quero muito que ela venha passar uns dias aqui comigo. Eu sei que ela também quer, que ela já falou para mim que ela está ansiosa para vir logo. Agora eu vou preparar ali o nosso almoço de domingo e eu peço a vocês que prestem bem atenção, né? Tô sempre dando dicas e isso é muito bom pra gente que é dona de casa, principalmente. Então vamos para mais um vídeo. O feijão já tá aqui de molho. Eu coloquei ontem à noite, porque aí eu vou trocando a água e sai todo o gás. Agora eu vou tirar essa água, vou lavar bem lavado e vou colocar ali na panela de pressão. Vou usar só esse tempero. Vou colocar um fiozinho de óleo também. O feijão que eu tô usando é o carioca, feijão carioca, sempre bom. Realmente, gente, esse feijão, ele é muito bom. Eu não sei se vocês têm aí na cidade de vocês, nos mercados onde vocês fazem compra, mas ele é um feijão muito bom. Você pode ver, olha, não precisa nem escolher, ficar perdendo tempo, escolhendo feijão. É um feijão muito bom. Então, agora eu vou tirar essa água, vou lavar e vou colocar já pra cozinhar. Ligar aqui o queimador, colocar já um fiozinho de óleo. Colocar o tempero. O tempero já tá bem no restinho, tá vendo? Esse tempero, ele já vem completo com tudo que a gente precisa. Então, eu vou colocar aqui um pouquinho. Se precisar depois, é só eu ajustar o sal. Aqui já tem sal também nesse tempero. Ele tem coentro, salsinha, pimenta do reino, cebola, alho. Esse é o tempero pronto. A gente compra aqui na cidade. Nos mercados vende, mas ele é feito aqui na região mesmo. É bom que já adianta, já facilita, né? Agora eu dou só uma misturada. É um feijãozinho bem light, não tem muito segredo não. Vou colocar no molho antes, né? Umas horinhas antes, se você lembrar, você coloca de um dia para o outro, fica melhor ainda. E aí, é só colocar o temperinho ali, ó. Já tem água aqui que tá fervendo, para adiantar o cozimento. Já gosto de colocar a água fervendo também. Aí eu vou colocar aqui na pressão. Se precisar de água também, eu ajusto. Mas eu acredito que não vai precisar, porque a água já tá fervendo e o feijão tá... Já tá bem molinho, né? Que tava no molho. Agora eu vou colocar aqui a pressão. A tampa, né? Pronto. Vou colocar aqui o capo da panela pra trás. Vou preparar um bife de panela. Tirei a carne ontem à noite do congelador. Eu gosto de tirar antes, que é pra amanhecer mais molinha. Ela ainda tá um pouco congelada, mas eu vou usar aqui esse batedor. E vou bater, apesar que ele tá já soltando isso aqui, mas eu vou bater aqui devagarinho. A pressão já tá ali, a panela já tá ali pegando a pressão.
Então eu vou bater aqui o bife todinho, vou temperar e vou fazer na pressão também. Fazer um bife com batata, que a gente gosta muito aqui em casa. Pronto, já terminei. Agora eu vou temperar. Colorau, pimenta do reino, o sal, esse temperinho pronto, que aqui em casa é praticamente indispensável. Aí eu vou colocar um pouquinho de vinagre, vou colocar um fiozinho de óleo, porque depois na hora de colocar ali na panela eu vou colocar óleo novamente. Colocar aqui, ó, um pouquinho de cebola. Alho eu não vou colocar, porque como eu falei, esse tempero pronto, ele tem alho, tem cebola. Ontem eu fui até na horta e eu tirei cebolinha verde, bastante. Comecei a regar os canteiros das hortaliças, aí esqueci lá. Esqueci a cebolinha e esqueci também a água. Agora eu vou misturar com a mão mesmo. Olha como fica, gente, bem temperadinho, tá vendo? Aí eu vou misturar aqui com a mão, que é para incorporar bem o tempero. Minha mão tá limpa. Eu tô desde de cedo aqui, gente, na cozinha, mexendo com água. Já lavei louça do café, a pia já tá bem limpinha. Então agora eu vou deixar aqui, ó, para pegar bem o tempero. E aí depois eu vou finalizar. Vou tampar também. Tampar aqui com esse pratinho mesmo. Já vou colocar aqui um fiozinho de óleo na caçarola para eu passar o bife. Primeiro eu costumo passar o bife no óleo quente e aí depois é que eu vou reservando, né? E depois eu coloco na pressão. Ó, eu coloquei aqui tomate e pimentão, que eu tinha esquecido de pegar. Eu costumo colocar de um por um, que é para ele selar mais rápido. Também não precisa ficar muito tempo. Você já vai tirando, já vou colocar aqui direto na pressão, para não estar colocando muitas vasilhas, né? Então quando ele estiver assim seladinho, aí vem e vai reservando já aqui na panela. Eu vou fazer isso com toda a carne e depois eu já volto com vocês mostrando como eu faço para finalizar ali na pressão. Esse bife, gente, é muito gostoso. Aqui em casa todo mundo gosta dele. E eu vou fazer ele com batata. Tem que deixar bem seladinho. Já estou aqui no último bife, então eu vou voltar com ele, porque eu usei a panela e eu preciso colocar uma parte do tempero. Vou agora trocar. Preciso colocar uma parte desse tempero aqui, ó, que ficou reservado aqui antes de colocar, porque eu vou colocando por camada. Coloco um pouco de tempero, aí eu venho e coloco um pouco de bife. Esse é um bife que você pode fazer para sua família e para qualquer ocasião. Aí vem novamente. Ah, deixa eu tirar aqui mais uns dois pedacinhos da carne, que eu esqueci e coloquei. Hoje eu estou um pouco esquecida, gente. Aí vai, coloca mais um pouquinho de tempero. Coloca, é porque é só para três pessoas, então acaba que não dá para eu fazer várias camadas, né? E eu já quero colocar só embaixo e em cima. Agora, eu venho com esse restinho aqui, que foi aqui do suco da carne, né? Aí eu venho aqui, ó. Agora eu vou deixar só a tampa da panela em cima. E depois, quando ele estiver bem recheadinho, eu venho e coloco água. Olha como já tá bonito, tá vendo? E cheiroso também. Desligar aqui. Já colocar aqui um fiozinho de óleo. Eu gosto de colocar essa panela minha, ela é muito boa. Mas ela
Eu tenho que colocar um pouquinho antes, no, com o queimador ligado, que é para adiantar, porque senão demora de esquentar o óleo. Então, vou colocar primeiro um pouquinho de cebola ralada. Aí, tá vendo? Ainda não esquentou direito o fundo da panela. Aqui já tá cheirosa, viu a carne? Tá bem cheirosinha. Agora eu venho com o alho. E agora o arroz. O arroz hoje eu não lavei não. Hoje eu vou fazer assim sem lavar. Vou colocar aqui já um pouquinho de sal. Ó. No arroz eu não vou colocar o temperinho pronto, não. Eu tô com a água ali fervendo, mas eu acho que ela já tá até ligada aqui pra dar uma esquentada. Hoje eu vou fazer arrozinho branco. Depois eu vou preparar uma saladinha, preparar um suco. Vou colocar agora a água. A água eu gosto de colocar bastante. Tem gente que mede, né? Tanto pouco de arroz, tanto de água. Eu não, eu coloco assim, bastante água para fazer o cozimento de uma vez só. Dificilmente eu venho colocar mais água. Agora eu vou tampar. Eu tirei aqui a pressão. Já tá no ponto de colocar o legume, ó. Aí eu vou colocar primeiro aqui a cenoura, porque a cenoura ela é mais dura para cozinhar, então eu sempre gosto de colocar primeiro a cenoura. Aí eu venho por cima e coloco as batatas, deixa eu dar uma espalhadinha aqui no fundo da panela. Aí eu venho aqui por cima e coloco as batatas. As batatas ela cozinha mesmo é no vapor. Agora sim eu vou colocar aqui, ó, um pouquinho de água. Já tá cheirosa. E vou tampar. E daqui um pouquinho vai estar cozido. Thank you.
Olha, o almoço já ficou pronto, gente. Já arrumei aqui na mesa e nada mais justo do que eu mostrar para vocês o resultado. Foi muito rápido para preparar. Então, a salada de hoje é pepinos sem casca, em rodelas, tomate, pimentão, cebola. O temperinho foi simples mesmo. Foi o sal, um fiozinho de óleo e vinagre de maçã. O feijão, gente, bem light, tá vendo? Só aquele temperinho pronto, tá com certeza uma delícia, bem molinho e os grãos bem inteiros. Aqui, olha, o arroz branco, falei que eu ia querer arroz branco hoje, eu me segurei para não colocar cenoura, gente, aí eu vim e coloquei a cenoura só aqui, olha, no bife de panela, gente, o bife da vovó, minha avó Adélia sempre preparava esse bife, e a minha família toda gosta. Aí eu coloquei cenoura, batata e já arrumei aqui separado, porque, por exemplo, eu não gosto muito de batata, então se eu vejo a cenoura, eu já vou e já pego. E fiz essa mesinha assim, gente, almoço de domingo a gente merece, né? E aqui o suco de manga, uma manga inteira, aí fica bem geladinho, mas mesmo assim eu vou colocar um gelo pra continuar gelado, porque do jeito que tá quente aqui, gente, como tá quente aqui. Rapidinho a comida, o suco fica quente. Agora a gente vai almoçar. Aqui a cozinha, já passei um paninho depois que eu terminei de fazer o almoço. Aqui a bancada também, olha, tá toda limpinha já, como vocês sabem. Eu sempre que já vou fazendo o almoço ou qualquer comida, já vou limpando tudo. Aqui os utensílios que eu usei para preparar o almoço, tá vendo? Tudo lavadinho. Depois é só lavar ali a loucinha, né, rapidinho. E aqui o feijão tá lá, que depois eu vou colocar no congelador, uma boa parte. Ali tem sobra da mistura. E é isso, a gente vai almoçar já. De pegar sobremesa, não. Mas essa já tá pronta, né? Quem aí assistiu o vídeo, eu preparando esse delicioso gelado de abacaxi, dia seguinte fica melhor ainda, gente. Uma delícia. Tá bem cremosinho. E o custódio ama. E a Bruna também, né, Bruna? É, adoro. Dá oi pras meninas, Bruna. Oi, gente, tudo bem? A Bruna tá aqui, gente, já aguardando. Tu quer muito, Bruna? Quero muito. Pode encher. Quando é sobremesa, gente, a Bruna não tem vergonha, não. Ela fala que quer muito, vocês já viram, né? O custódio também ama. Eu gosto também, gente. Ontem eu comi umas duas vezes. O custódio eu nem conto, né? Fiz essa travessa cheinha. E olha aí, sobrou essa daí. Ficou esse pouquinho aqui, olha. Mas esse daqui eu vou deixar aqui que o meu cunhado... Às vezes ele vem pra cá à tarde ficar um pouco com custódio e eu vou, com certeza, vou servir pra ele, pro Salvador. Aí eu vou deixar na geladeira. Deixa eu guardar logo, porque quanto mais tempo vai ficando fora, com este calor, gente, não tem jeito pra não derreter, vai derretendo tudo, né? E é isso. Agora a gente vai se servir. Bruna, o seu, Bruna? Qual é o seu? Esse do meio. O do meio? O do meio tá mais, Bruna? Eu vou deixar do canto aqui. Ô, gente, você já sabe, né? Que a Bruna gosta de mim. Gente, tá uma delícia. Esse gelado de abacaxi, quanto mais dias passa, melhor fica. E depois desse almoço, pra refrescar, não tem nada melhor.
E eu quero finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado aí de ter passado mais um domingo comigo, né? Eu não sei nem que tamanho tá esse vídeo, mas eu vou editar ele para estar colocando aí para vocês, que eu sei que vocês gostam, né? Aproveita aí, deixa no comentário, se você está chegando aqui pela primeira vez, de onde você é, que eu gosto de saber. Eu vejo que está chegando muitos comentários novos e eu não sei de onde vocês são. Então aproveita e deixa aí num comentário falando de onde que vocês são. Eu quero deixar um beijo para todos, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!